curte aí, mano. Deixa o like e se inscreve no canal. E dá uma chance e inscreve no meu canal. Tô ao vivo agora. Um vídeo aqui. Bem-vindos a mais uma live aqui no canal. Se vocês que já curtiu aí, mano, deixa o like e se inscreve no canal. Dá uma chance nesse canal. Dá uma chance e inscreve no meu canal. Ao vivo agora. A live está tudo ok. Deixa o som ligado. Só agora eu vou colocar a música. Fazer o que, né? Flash e pôr. Ao vivo. Meu bem, você é viciado em usar Xbox. Privilégio, boa tarde. Tchau. Thank you.
Rara! Uhul! Recebi duas cartas da Rara dela aqui, da mosqueteira. Mini Peca! Nossa, Mini Peca! Mini Peca, Pa. É grande, vem. Eu vou perder. Valeu. Ganhei. Ah, galera, ganhei. Acabou. Ganhei. Deixa eu ver o que veio. Ai, meu Deus do céu. Aqui. Globo. Flecha. Sol. Ah, que merda. Tá bem. De 18 coisas. Tá rolando novidades royales. Novidades royales. Uhum.
Vamos ver a TV Royale. Ai, coloquei. Outra música aqui, música do Clash Royale. Vai logo! Não vou avaliar. Assistir.